tenho a honra de receber todos vocês hoje no Espaço Torres para falar sobre ansiedade junto com o Dr. Augusto Cury. Ele já esteve aqui conosco, já deu sua coletiva para a imprensa e toda a equipe está preparada, todos os pais estão esperando as autoridades presentes para ouvir sobre ansiedade, sobre como nós podemos, através de habilidades socioemocionais, desenvolver e preparar as crianças para a sociedade que estão inseridas. Será uma grande noite para nós e com certeza é um evento que marca a história do Pequeno Polegar. Vamos receber neste momento com muita alegria, Dr. Augusto Cury. Eu tenho dado conferências para magistrados, muitas plateias de magistrados, juízes de direito, e eu tenho dito que todos nós somos contra o trabalho laboral escravo. Crianças trabalhando em minas, todas sujas, sem direito a estudar, a brincar, a ter uma existência leve e suave, a uma formação da personalidade rica. Mas o que nós não percebemos é o trabalho intelectual escravos. Crianças que têm tempo para tudo, mas não para ter infância. Colocamos elas no excesso de atividades, querendo formar mentes brilhantes, e nós, sem perceber, viciamos o córtex cerebral delas a precisarem de muito para sentir pouco. Pais que dão presentes em excesso para os seus filhos cometem um crime sem precedente. É melhor dar raramente presentes e dar aquilo que o dinheiro não consegue comprar, ou seja, falar das suas lágrimas para os seus filhos chorar as deles, falar dos seus fracassos para que eles entendam que ninguém é digno do pódio se não utilizá-los para conquistá-lo. É muito melhor dar aquilo que o dinheiro não consegue comprar do que dar aquilo que o dinheiro pode comprar, porque o excesso de estímulo material vicia as crianças em determinadas avenidas e ruas, usando a metáfora da cidade. Ou seja, são prisioneiras no córtex cerebral, não conseguindo se reinventar, libertar o seu imaginário, ser bem-humoradas, ter encanto pela vida e fazer dela um show, mesmo quando o mundo desaba sobre nós. Estamos vivendo a era dos mendigos emocionais. Recitem essa filosofia poética que é o extrato da minha conferência para encerrá-la. Que o meu eu seja gestor da minha emoção. E como gestor vou desacelerar os meus pensamentos, abraçar mais e julgar menos, dar tantas chances quantas necessárias para quem eu amo e para mim. E como gestor quero surpreender as pessoas, encantá-las. Eu quero me encantar, ter finais de semana poéticos, desfrutar da vida e não fazer dela um canteiro de estresse. Por isso eu declaro, apesar dos meus defeitos, eu não sou mais um número na multidão, mas um ser humano único, uma estrela viva no teatro da existência. Muito obrigado por vocês existirem.